Deixa ela comer, Todd. A Magali tá latindo o Todd porque o Todd não quer deixar eles comer. Não quer deixar eles comer esse papá aqui, ó. É caldo de carne com angu. Ô, Todd. Aí a Magali tá latindo ele, gente. Olha ele aqui. Quando ele chega perto, ele rosna. E tá vigiando, papazinho. Abra ali. Olha, meu filho. Põe eles lá perto pra ver se você vai deixar. Você vai deixar, né, Tocha? Fica aqui, Daniel. Fica aqui, Daniel. Olha lá, não deixa, ó. Deixa, Daniel. Vai te morder, Daniel. Pega o Todd, Todd, e leva ele lá pra cima. Tá lá longe. Aí você solta ele lá em cima pra ver se ele vai descer. Vem cá, Magali. Dandan, põe esse pra comer, Dandan. Daniel, põe esse pra comer. Deixa esse comer. Eles não querem nem comer com medo do Todd. Rex! Rex! Você soltou ele, Daniel, deixa ele quieto. Deixa os cachorros, Daniel! Rex! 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 Vem comer, meu filho. Vem, Kesa, comer. A Dedê segurou o Rex, o Todd. Pode soltar, tá? Está comendo. Pode soltar, tá? Está comendo. Agora eles vão sair, não? Ele está comendo. Ixi. Ixi. Coloquei isso para correr. Próprio filho dele, né?